Estacionar, eu mesmo estacionei. Chique. Mentira. Tô melhorando, tô te falando. Gente, olha, os tempos são outros mesmo. Tá vendo? Meu Deus, tô chocada. Acho que tá tudo certo, agora eu tô aprendendo. Tava viajando, tá com um bronze maravilhoso. Tô com um bronze maravilhoso. Eu falei, meninas, eu preciso mostrar meu peito pra vocês. Virei de costas e fiz assim, ó. Vrão. Ela mostrou as tetas. Mostrei. Aí ela ficava, uma tá comendo pão de queijo, outra curando assim, ficando assim, ó. Ela falou e mostrou mesmo. Falei, gente, vocês precisam ver. Tá linda demais a minha marquinha bronzeada. Tá linda, não tá? Tá linda, gente. É que não dá pra mostrar. Mas aí, quando você chegar em casa, você põe, tipo, um tomara que cai assim. É, aí vai, e aí vai só... mostrar. Ah, vai ser Mara, exato. Esperem essa foto. Esperem certinha a marquinha. É isso. Mas você ficou, tipo, torrando no sol, assim? Amiga, sabe que eu acho que eu fiquei bebendo. Eu, não teve um dia que eu tenha ficado sóbria, cara. Não teve um dia, não teve. Foi assim, café da manhã, comi um omelete e já comecei ali. E eu ia até a noite. À noite eu não sabia meu nome, eu não sabia meu quarto. Ah, inclusive, vou contar um segredo pra vocês. Não façam isso, é feio. Eu...